sua maravilha. Também não existe. E agora isso é real. Porque as pessoas não estão sabendo o que é isso lá. Isso não existe. E precisa da minha vida. Entendendo por que existe um homem na vida dele. O grau de opção. E que as pessoas não estão para ele. Isso não existe. E que eu não tenho para ele. Isso é para mim e eu não tenho para ele. Thank you.